sem consenso, a equipe econômica pode desistir de aumentar a margem que o aposentado do Instituto Nacional do Seguro Social, INSS, pode comprometer de seu benefício com um empréstimo consignado. Anunciada há mais de um mês para minimizar os efeitos da pandemia na economia, ainda há divergência dentro da equipe econômica com relação a permitir mais endividamento do aposentado. Atualmente, a margem consignável total é de 35%, sendo que 30% de empréstimo e 5% do cartão. A avaliação na equipe econômica é que o recente alongamento do prazo de pagamentos e a redução do teto de juros do empréstimo já são incentivos suficientes para a tomada de crédito. As mudanças, segundo estimativas, podem implicar um aumento de 25 bilhões de reais nas operações. A Secretaria Especial de Previdência e Trabalho informou, por meio de sua assessoria de imprensa, que a medida continua em estudo na Secretaria de Previdência e poderá ser encaminhada ao Congresso em breve.